Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pra quem curte, pra quem gosta, mais uma vez aqui, Tormentos na Escuridão. Pra quem tá chegando no canal, cara, os vídeos aqui são hiper mega pancada. E quem está aqui comigo é o Lúcio. Fala, Lúcio! Alô, galera, nós já aqui de novo. Aí, ó, bacana! Bom, pessoal, deixa eu tentar posicionar aqui isso, a câmera aqui fica legal pra pegar a gente, né? Então o que acontece? O Lúcio acabou não me ligando, mas teve alguns problemas. Eu cheguei aqui pra bater um papo com ele. E olha só o que ele me passou, né, Lúcio? É. Ele me passou e teve uns dias aí que teve uma pessoa, ele não vai dizer quem. Ligou pra mim, começou a especular, e depois 3 noites eu não dormi, só pesadelo. Cara, não é legal, não é legal. Então, quer dizer, não é bacana essas coisas, né? Cara, não é legal, né, Lúcio? Então, tá tudo quase resolvido, né? Então, e o que acontece? Eu perguntei pra ele aqui da placa, ele não viu a placa. Não, a placa sumiu. Da última vez, não vi mais a placa. Da última vez que nós descemos lá, fui fazer aquele, né, dispensar lá. Já e tá acabou... E acabou sumindo, né, e... Pelo menos não veio aqui, né, dessa forma. Agora ele tá me dizendo que teve um problema aí de uma pessoa que acabou, né, incomodando aí. Pra mim, aí depois tá voltando tudo de novo. Cara, não é legal, pessoal. Já tá tudo certo, né? 3 dias sem dormir, Lúcio? 3 noites sem dormir. Três noites sem dormir? Pesadelo e coisa pesada mesmo, não é? É verdade mesmo. Tá vendo, pessoal? Cara, não é fácil, certo? Já tá quase tudo resolvido, né? Aí depois só essa pessoa, que eu não posso falar o nome, ligou, né? Voltou tudo novamente. Claro, não, nem comenta nome, nada, não tem necessidade. Cara, não é legal. Sabe o que você faz, na minha opinião, Lúcio? Cara, isola essa pessoa, cara. Não atende, não bloqueia. Não. Porque se isso não tá te fazendo bem, cara, o que adianta? Cara, você tem que ser cortado, o mal tem que ser cortado pela raiz, cara. Vai saber se é a pessoa mesmo que tá ligando, né? Por isso que a gente... Não, cara. A gente tá batalhando aqui pra dar uma força. O Lúcio me liga, eu venho. Cara, vocês não tem noção, pessoal. Cara, não é legal. E o pessoal gosta de você, Lúcio. Gosta mesmo, cara. Você, lá nos comentários você vê o pessoal, cara, acho muito bacana o Lúcio. Uma pessoa organizada a casa dele, mas infelizmente tem essas coisas. Muitas pessoas falam porque o Lúcio não muda, cara. O Lúcio mora aqui há tempo, pessoal. Não, posso mudar aqui, porque eu tenho que ficar aqui até completar 60 anos, né? Pra depois eu me aposentar. Se eu sair daqui, eu trabalho aqui há 30 anos. E eu moro sozinho, não tem como ir pra ficar. Não, a gente tem que passar aqui, porque o pessoal fica ciente das coisas, né? É. E cara, muita gente fala. E eu tô ajudando, faz o coração aqui, ele sabe disso, já passamos por tanta coisa, né, Lúcio? É, né, já tinha quase resolvido, né, nós resolve, um dia nós resolve, se Deus quiser. Resolve. É só não atender mais celular. Não atende isso aí, não cai nessas conversas, fica claro nessa. Que é ligação privada, você não sabe, não tem como bloquear, né, ligação privada, agora for no WhatsApp, né. Então, mesmo se você tiver que atender e for essa pessoa, você desliga. Fala, ó, não me liga mais aqui, porque senão é assim assado. Tem vez que liga direto, você atende celular, não fala nada, o telefone desliga, não sei. É duro, hein, é duro, cara, não é legal. Mundo, se é desse, não sei. Cara, não é legal. Bom, pessoal, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, Lúcio, vamos fazer o seguinte, cara, vamos descer aqui primeiro. Deixa eu ligar a lanterna de testa aqui. Acender a lanterna de testa. Posicionar a câmera na mão. Que a lanterna de testa ajuda aqui também. E vamos dar uma volta aqui, né? Na casa aqui, a luz tá acesa aqui, tá, pessoal? Tá tudo acesa, né? Da sala ali, aqui da frente ali, ó. Como eu estava falando pra vocês, cara, nós descemos lá, né, Lúcio? Pra fazer o despacho ali daquela... A placa já tá resolvida. Foi feito o despacho... Opa! Olha isso, Lúcio! Cara, tava apagado, não tava? Tava, nunca. Ou eu tô ficando. Isso, hã? Nunca aconteceu. Olha aqui, Lúcio. Eu vou apagar minha lanterna aqui, pessoal. Vou apagar as minhas lanternas aqui. Pra vocês verem. Vou até colocar aqui já comigo aqui. Dá uma olhada aqui, ó. Cara, deixa essa câmera focar. Então, nós tá aqui fora e a luz acende lá dentro. Acendeu sozinho. Peraí, eu vou acender aqui porque não tá focando direito. Pessoal, vê certinho. Acho que a luz amarela aí fica desfocando aqui. É.
Ô Lúcio, deixa eu te perguntar, o Lúcio tá aqui, eu tô meio atrapalhado aqui. Ô Lúcio, essa luz acende sozinha? Não, nunca acendeu. Ela tem que acender lá dentro. E nós dois aqui sozinhos, não tem como ela acender. Não acende sozinho. Pera aí, pessoal, vou estar pondo a câmera aqui. Eu vou bater um papo com o Lúcio. Deixa eu ver se vai dar pra usar ali a luz dali. Eu acho que dá. Calma aí que eu tô. Bom, pessoal, acredito que essa câmera ela capta bem, apesar dos caminhões passando na estrada, certo? Mas o Lúcio tá aqui, certo? Eu vim pra bater um papo com ele, eu não sabia dessa situação que tinha acontecido. Tem três noites, Lúcio? Três noites, sim. Tem dia que eu fui dormir 1h da manhã. Eu dormi 1h da manhã. Pessoal, o Lúcio vai dormir 1h da manhã por causa dessas coisas e tem que levantar que hora, Lúcio, pra ir trabalhar? 3h da madrugada. 3h? Que o cara dormiu 2 horas pra ir trabalhar num serviço, cara, que é puxado. Não é legal, não é fácil, certo? Cara, e a gente batalhando aqui, dando mó força. O Lúcio, cara, ele me passou tantas coisas, nós passamos tantas coisas, né? Eu fui aos poucos aqui tentando me aprofundar no que estava aqui, até hoje a gente não sabe o que é que tem aqui no lugar, Lúcio. Porque o que ele passa aqui, as pessoas estão chegando aí, o que ele me passou desde o começo, que aqui o local aqui acabou falecendo, foi um parente, né, Lúcio? É um parente bem distante, né, cara? Morreu do coração. Ele acabou falecendo do coração, né? E... opa, estou... cara, ele acabou falecendo do coração, então... não era uma. Não era meio. Era meio esquisito, né? Ele já tava acamado já, né? Não, ele já tava, mas eu falo assim, o sistema dele era um pouco meio bravo, o que que ele era? Ele era bravo que você passou, uma coisa meio assim, né? Tinha até aquela boneca onde o Lúcio trouxe a família, né, Lúcio? Você tá aqui dentro da família? Tinha um tipo, um gênero único de executa, né? Duro de lidar com ele, né? Duro de lidar? Essa pessoa, é. Duro de lidar, então, bom, cara, teve até aquela boneca no começo que a gente tentamos assemelhar ali que houve alguma coisa no passado que acabou, você chegou aqui, estava aqui, né, Lúcio? Tava e aí você teve uma filha sua que morou aqui também, não foi? Mas não teve nada, acabou não dando certo, separaram e aí foi cada um para um lado. É. Cara, teve todas essas coisas aí, pessoal, tiveram todas essas coisas, né? E vocês, pra quem segue o canal, sabe de tudo que passou aqui. Cara, agora é o seguinte, pessoal. Nós chegamos aqui, essa luz aqui, ela não acende sozinha, certo? Ela veio acender aqui. A hora... e não tem ninguém aqui na casa do Lúcio. Ele mora sozinho. Né, Lúcio? Sozinho, nós tá aqui fora, eu sei. Não tem ninguém mais lá pra dentro. E quando nós chegamos aqui, a luz acendeu sozinho. Cara, não é fácil. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar... algo aqui... você relaxa, viu, Lúcio? Tá? Porque, cara, o que ele tá passando, pessoal, não é fácil. Espero que a câmera esteja pegando aí tanto o áudio como... já tá quase tudo resolvido, né? É. Mas calma, Lúcio, cara. Eu tô aqui, não vou deixar, vou estar sempre junto, a gente vai estar batalhando, certo? Bom, você relaxa um pouco, tá, Lúcio? Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu peço que nada venha incomodar essa pessoa. Entre em comunicação comigo aqui, o que há aqui no local. Cara, eu tive um sentimento pra cá, tá, Lúcio? Opa, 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 olha isso. Vai ser ver, né, mãe? Rapaz, você viu isso, Lúcio? Cara, dá uma olhada ali, ó. Cara, dá uma olhada nisso, Lúcio. Olha isso, ó. Rapaz, dá uma olhada nisso. Cara, você é louco? Cara, olha isso, Lúcio. Meu Deus.
isso, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso, Lúcio. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Vou dar minha luz aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Calma, nós vamos lá pra dentro. Calma aí. Não, nós vamos lá pra dentro. Segura essa lanterna contra a mão. Deixa eu pegar a câmera aqui. Calma aí. Vou desmaiar. Vamos lá pra dentro. Cara, até minha cabeça veio doer agora. Vamos lá, Lúcio, entra aí. Entra aí, vai direto lá pra sua cama lá. Pode deixar aqui comigo a lanterna agora. Deita aí. Deixa a lanterna aqui, pessoal, enquanto o Lúcio deita. Pode se cobrir, tá, Lúcio? Posso cobrir, fica aí, tranquilo. Ô Lúcio, eu vou fazer o seguinte, eu acho que não tem necessidade de deixar a lanterna aqui, mas qualquer coisa, você me chama. Relaxa aí, dá uma relaxada, pessoal, vou dar uma olhada na casa aqui, certo? Dá uma olhada ali no vidro ali, pessoal. Olha isso, ó. Parece que tem algo olhando ali, ó. Ui! Opa! Rapaz, olha isso, mano. Você é louco? Olha isso, ó. Cara, que sentimento horrível de que parece ter alguma coisa me olhando assim, ó. Deixa o Lúcio quieto ali, pessoal, e olha aqui, ó. Opa, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Opa. Cara, e dá uma olhada nisso. Costa, pessoal. Cara, e olha aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui tava fechado. Tenho certeza que tava fechado isso aqui, ó. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Nessa cortina mexendo, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso. Rapaz.
porquê da vossa presença aqui nesse local? Então se cobre, eu vou fazer o seguinte, pessoal, deixa o Lúcio se cobrir aqui, eu vou posicionar a câmera, vou pôr a cadeira, vou ficar aqui do lado dele. Pode se cobrir, viu, Lúcio? Aí, isso. Deixa ele se cobrir ali, pessoal, deixa eu colocar aqui. Eu vou pôr a câmera aqui, ó. Eu tô conseguindo entender aqui muito se tá pegando o Lúcio aí ou não. Mas eu acho que deve estar. Vou aproximar aqui pra ficar mais assim. Acho que tá pegando aqui, certo? Deve tá pegando. Pessoal, o Lúcio tá aqui. Eu vou passar aqui com ele, certo? Um certo tempo. Porque, cara, tá pesado aqui o local, ok? Pessoal, bom, pessoal, eu vou estar encerrando o vídeo aqui, ok? E dando uma atenção pro Lúcio nesse momento. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.